caixa de ferramentas deve estar no meu abrigo. Ela foi marcada, então não deve ser difícil achar o lugar. Eu destranco daqui quando chegar lá. E leve algumas dessas granadas hemáticas que você trouxe. Não tem coisa melhor pra quando as EPs encurralam você, né? Espero que não chegue a isso. Thank you.
Thank you.
hora de um sapato. Entregando o cara. O quê? Você tá me tirando? Foi mesmo até aquele lugar horrível? Ah, isso é muito importante pra mim. Muitas lembranças nessas velhas ferramentas. As coisas que uma impressora Kiral não pode substituir. Achei que fosse uma missão impossível. Ah, isso. Agora sim. Você vai ver as armas que eu vou fazer com isso. Sam Bridges, você é o cara. Valeu. Ser justo. A Fragile e a equipe dela nunca me fizeram mal. Acho que até devo a eles. Mas, se eles estão com Higgs agora, devem ser tão ruins quanto ele. Me parece que todos esses terroristas malditos estão se unindo como uma grande família feliz. Acho que é hora de fazermos o mesmo. Talvez haja esperança. Se tiver mais gente como você na UCA, a união faz a força, hein? E uma nova América para todos. Me conecte à rede Kiral.
vocês cuidam de mim, é justo eu fazer o mesmo. Me mantenha conectado e vou fornecer as minhas melhores ferramentas. Juntos a gente vai viver mais um pouco. Ah, a propósito. Olha a belezinha que eu fiz. É uma boleadeira. Vai segurar qualquer um por um tempo. Não é letal, é claro. Mas deve deixar umas marcas. Só que foram eles que pediram. Se acha que pode ser útil, pegue. Uma boleadeira, é? Acho que vai ser útil. Desse jeito, pode prender alvos humanos sem matá-los. Mas se trocar esses fios por cordões feitos a partir do seu sangue, poderia funcionar em EPs. Vai lá. Faz um teste. Você fez sua parte. Hora de fazer a minha. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Ótimo, Sam. Duas estações dos Preppers na rede Quirão. Só falta uma.